Cauê, cara, treino CrossFit há 4 anos. Tem alguns movimentos que eu não evoluo. O que que tá acontecendo? Como eu faço, cara? O que que eu tô fazendo de errado? Hugão, é o seguinte, a gente pode dividir essa sua evolução em três pilares que eu acho aí bem importante para a gente tentar evoluir em determinada capacidade física e também ou determinado exercício. Então, acredito que o primeiro pilar que a gente tem que se dedicar é no trabalho de mobilidade. Pode ser que você esteja sentindo dificuldade em algum determinado movimento que você não consegue fazer ele da maneira completa, você não consegue fazer ele com uma amplitude correta. Seu corpo pode estar compensando de alguma outra forma e causando dificuldade para você executar determinado movimento. Se você não tem uma boa mobilidade de ombro, de repente um agachamento com a barra em cima da cabeça você vai ter dificuldade. Se você não consegue agachar muito bem, você precisa trabalhar um pouquinho mais da mobilidade de quadril. Então, uma mobilidade geral como um todo, se você é um cara alongado, você vai ter mais facilidade. E não vai ficar travado em um dos movimentos. Então, o primeiro pilar tem que ser a mobilidade. O segundo pilar é a base de força. Então, de repente, se você tiver com dificuldade, de repente, em algum movimento de ginástica, você tem que trabalhar a base, você tem que treinar muito core, fazer movimentos de puxada. Geralmente, para você conquistar o seu primeiro pull-up, você tem que focar nos trabalhos de força em remada na argola, trabalhos de força com elástico. Para aí sim você conseguir fazer, por exemplo, um movimento de pull-up balançando. Você tem que construir uma base de força, tanto na parte de ginástica quanto na parte de LPO. Não tem como você melhorar o seu snatch se não tem a perna forte. Não tem como você melhorar trabalho de puxada se o seu deadlift também não é muito forte. Tá? Todo o trabalho de técnica é muito importante, mas a base de força é muito importante também para você evoluir. E o terceiro pilar que a gente coloca é o trabalho metabólico. Então você tem que ter desenvoltura nas três partes de cardio. Então você tem que ter uma boa desenvoltura para cardios de curta duração, de média duração e de longa duração. Se por acaso sente dificuldade em alguma dessas três vertentes, pode ser aí então a sua dificuldade. Então você tem três pilares para ser trabalhados e os três compõem a sua base, a sua fundação: mobilidade, base de força, né? E a parte metabólica. Então você tem que ter um cardio equilibrado, né, nessas três vertentes. Tem que ter um equilíbrio entre toda essa parte de base. Se alguma coisa falhar, provavelmente deve ser aí porque você não está evoluindo. Valeu, galera.